Estação rodoviária, eu vi um velho sentado. O que me chamou a atenção foi como estava trajado, um chapéu de carandá e um laço bem trançado, com uma goiaca velha e um berrante empoeirado. Aproximei do velho e apertei a sua mão, pois o traje que ele estava mereceu minha atenção. Ele me disse: meu filho, fui carreiro no sertão, fui capataz de fazenda, fui tropeiro e vi tantas coisas bonitas no interior do meu sertão, tocando boi pantaneiro no lombo de um pagão. Conduzi tantas boiadas lá nos confins do sertão. Porém hoje tudo mudou, o vaqueiro é o caminhão. Já sinto o peso dos anos, tudo mudou de repente. No caminho desta vida, ninguém fica pra semente. Carrego esse berrante, pois ele faz bem pra gente. Ele alivia a saudade e a dor que o meu peito sente. Chegou ao fim da conversa, o velho então me falou: vou descer na plataforma, pois o meu ônibus chegou. Pegou a sua bagagem, na condução ele entrou. Com destino a Barretos, o velho peão embarcou.